Fala aí, meus queridos, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Bruno de Moura e esse canal tá bateando. E galera, último vídeo do ano. Isso aí, galera, estamos jogando aqui, ó. Um truquinho. Tomando a cervejinha, isso aí. Conforme for rolando aqui, eu vou gravando as coisinhas, beleza? Então acompanha o vídeo aí, se inscreve, deixa o like e é nóis, tamo junto. Se inscreve e deixa o like, galera. Dá uma fortalecida aí. Tamo junto. É, galera. Cantar não é modão, mas faz parte, né? Cabelinho loirinho, daquele jeito. Galera organizando as coisas ali atrás. Tô aqui na cidade do lado, de Taubaté, em Chapapava. Na casa da família dos meus amigos aqui. E vamos passar o ano aqui, galera. Galera lá fora. Isso aí. Daqui a pouco eu volto. Tamo junto. 2 hours later. Galera, queria apresentar pra vocês aqui, ó. Dois irmãozões aí que eu criei na Avenida Itália. Igor, Kaique, dois irmãos. Menino lindo. Galera, eu tô aqui em Caçapava, na cidade ao lado, Taubaté. Fui muito bem recebido pela família dos dois aqui. São duas pessoas que eu tenho no meu coração, de verdade. E só queria agradecer, de verdade mesmo, sabe? Pelo carinho, pela amizade. Quase 4 anos aí de amizade e já virou família já. Bora, bonito! Bora, bonito! É isso aí. Ó, a galera que for ver esse vídeo, o que tem que fazer? Se inscrever e dá like. Se inscreve e dá like. Curte e compartilha, é isso aí. É nóis, galera. Daqui a pouco eu posso mais uma coisinha. Isso aí, tamo junto. Galera, já anoiteceu aqui, ó. Tô aqui com a galera. Não vou ficar gravando lá dentro, porque tá com barulho do som e tal. Mas a gente comeu, se divertiu. Ainda são 10h21 da noite. Mas eu já queria aqui tá agradecendo vocês aí que acompanharam esse vídeo, acompanharam o canal durante esse ano. E eu vou estar gravando na hora que virar meia-noite. Tá tremendo um pouquinho porque eu não tô usando aqui o gimbal, né? Mas tô com a cara meio amassada já, que eu tomei uma cervejinha ali, eu sou muito fraco para álcool. Eu vim aqui na rua para usar a luz aqui da rua aqui para gravar. E agradecer, galera, esse ano aí a gente conseguiu chegar a 1310 por aí, com 1117 horas visualizadas desde o dia 8 de abril, foi quando nós iniciamos aqui o trabalho no canal. E eu só tenho a agradecer vocês, galera, porque se não fosse vocês aqui para me ajudar, o canal não teria alcançado esses números. Eu espero que esse ano a gente consiga monetizar o canal, trazer muito conteúdo legal. E galera, na hora que eu começar a ganhar dinheiro com o canal aqui, a intenção é viajar pelas cidades aqui do lado. Como eu falei pra vocês, eu tô aqui em outra cidade. Tô aqui em Caçapava. É uma cidade bem menor do que Taubaté, mas é uma cidade bem legal. Tô aqui num bairro mais afastado, uma zona mais, digamos assim, rural. Muito de boa, tranquilo aqui. E tô ali na casa com os parentes dos meus amigos e tô muito feliz. Eu passei o Natal sozinho em casa. Comi miojo lá no dia 24, mas dia 25 eu passei com a minha mãe, na casa da minha família. E amanhã eu vou lá passar com ele de novo, se Deus quiser. E galera, só agradecer. O vídeo ainda não acabou. Eu vou finalizar o vídeo depois que der meia-noite. Quero mostrar pra vocês a minha comemoração da virada do ano. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Quem gostou até aqui, deixa o like, se inscreva no canal. Nos dá essa força aí, galera, beleza? Eu vou estar cortando aqui e voltando quando chegar meia-noite. Desculpa não gravar tudo lá dentro,
porque eu acho meio incômodo, eu não conheço a galera, todo mundo, né? E ficar gravando as pessoas, nem todo mundo gosta, beleza? Que Deus abençoe vocês, galera. Um ótimo 2023 pra nós. Tamo junto. Isso aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Misturado. Com certeza. Ai, que lindo! Amor, tá com medo, ó. Galera, feliz 2023 para todos nós. Que Deus abençoe a vida de cada um. Você que ainda não é inscrito, peço que se inscreva para nos ajudar a crescer aqui. E espero que esse ano seja muito abençoado para vocês. Meu irmão, feliz ano novo. Que a gente ganha muita grana. E é isso aí, galera. Desejo para vocês duas coisas: saúde e sucesso. Tamo junto sempre. Muito obrigado. Fiquem aí com as imagens. Feliz ano novo! Olha lá, vai da frente! Vai da frente! Tamo junto, fique com Deus. Valeu, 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 valeu.